¿Cómo atravesaríamos? Minhas flechas encantadas devem conseguir levar o fogo através do rio até o espinheiro. Ser poderoso, até mesmo para quem não merece. Minha esposa me ensinou isso. Fique feliz por ter uma esposa para se lembrar. O que o meu ex-esposo me ensinou foi que uma alma pode mergulhar bem fundo na escuridão. Ele falou que pouparia o meu lar se eu me casasse com ele. E o tomou do mesmo jeito. Espalhou o meu povo ao vento. Talvez esteja na hora de alguém impor um limite. De alguém fazer a profecia da Groa se realizar. Eu não quero uma guerra, Freya. A guerra é terrível, Kratos. Mas algumas coisas são piores. Sabe que se Atreus correr para o Ragnarok, pode não conseguir detê-lo. Eu vou. E se falhar? Eu preparei ele para sobreviver sem mim, se for preciso. Cuidado com as plantas. Elas gostam de mim, mas de estranhos não muito. Já entendi.
Não temos o equipamento para isso. E o que vai fazer agora, já que não vai para a guerra? Eu não sei, mas não vou pôr em risco o Atreus. É melhor pensar rápido, a menos que queira que alguém escolha por você. Como nunca antes. Nadia? É mesmo você? Enfim, voltou pra gente. Sim. Hã? Vamos festejar. Você recupera o trono, reconstruímos, nós contra o mundo, né? Como nos velhos tempos. Eu não vou ficar. Como assim? Você tá aqui. Talvez juntos a gente consiga recuperar o que é nosso. Eu acabei de recuperar o que é meu. Eu tenho coisas a fazer. Você viu o que sobrou do reino, né? A gente importa tão pouco assim pra você? Duvida da minha lealdade? Vanaheim virou as costas para mim. Ah, você ainda não esqueceu aquela coisa... Era meu dever salvar todos que conseguisse do nosso povo. Minha responsabilidade. Você não levou a sério antes e, pelo jeito, ainda não leva, Freyr. Acha que é um jogo pra mim? Sim. A gente perdeu tudo para aquele louco que você chamava de marido. A família dele atirou fogo em mim. Como você esperava que eu reagisse? Como meu irmão. Como o garoto que me apoiava sempre que eu precisasse. E que eu sempre apoiei, mesmo quando as decisões dele eram egoístas. Eu esperava que fosse atrás de mim. Que mesmo magoado ou zangado, você não me abandonasse quando eu mais precisava. Freya, por favor. Achei que estava morta. Sofri todo esse tempo, pensando nas coisas horríveis que te falei. Você faz ideia de como foi? Saber que o meu egoísmo feriu a pessoa que eu mais amo no mundo? Te abandonar? Ah, Freya. Eu fiquei de luto. Eu senti tanto a sua falta. Eu a sua, Ingvi. Mas não vou ficar presa a outro reino agora que finalmente estou livre. Vou enviar ajuda. E eu vou voltar. Eu prometo. Faz muito tempo que aqui não é seu lar, né? Ah. Faça o que precisar. Tá bom, parou. Já chega disso. Não tem nada melhor pra fazer aqui do que xeretar a lavagem de roupa suja dos outros? Venham vocês dois. Você não.
tenho umas coisas pra resolver com vocês. Primeiro, peguem logo essa cabeça solta. Segundo, essa magia aí no seu arco. Acho que eu vou roubar a ideia. Posso te arranjar um truque sônico. Aceita a troca? Tudo bem. E terceiro, se você não vai ficar aqui, eu e o Sindri agora temos uma espelunca para deuses desempregados. Se já cansou de ficar vendo gelo em Midgard, talvez você queira voltar com o barbudo aqui e ver como tá o seu velho amigo Tyr. Que gentil da sua parte, Brock. Acho que farei isso. Tudo certo, então. A gente se vê em casa. A não ser que queiram algum conserto agora. Bom, cara, quer conhecer os novos aliados ou vamos embora? Senhor, vocês podem vir ajudar uma donzela, por favor? O que vai ser? Ainda me deve a história de quem fez essas belezas. Vai fazer com que sofram. Já se decidiu?
E pra Lady Freya? Grandão? Se precisar de mais coisas, volte. Já estava cansado de não fazer nada. E agora para a deusa. Já se decidiu? O que foi? Eu passei muito tempo consertando coisas no delta do rio. Quando o exército do Odin chegou na cidade, eu saí de lá mais rápido que um Tatsel Worm com o rabo em chamas. Mas estava tão abalada que deixei umas coisas insubstituíveis para trás. Que coisas insubstituíveis? Só uma coisa, na verdade. Um orbe. Eu ficaria muito grata se você achasse ele. O que é isso? E se você achar uma das minhas peças de armadura velhas, enferrujadas e lindas? Eu vou usar o que der para criar uma coisinha especial para você. Que orbe é esse? É só trazer aqui que você vai me deixar mais alegre do que um dia de sol. Ah, e não esquece de procurar minha velha armadura. Eu conserto ela para você, de graça. Cara, que tipo de orbe que estamos... Eu não sei. A gente pede pra ele? Não seja grosseiro. E pedir ajuda é ser grosseiro? Bigver, meu amor, se concentre. Você tem que tecer isso mais apertado.
Eu sei onde podemos procurar um portal. Sigam-me. Vocês dois parecem estar se dando bem desde o fim da missão. Posso ter esperança de que essa aliança seja longa? Parece que temos o mesmo inimigo. Kratos, você não pode aceitar que o Ragnarok é inevitável, mas é esperto o suficiente para saber que Odin é uma ameaça. Juntar forças é a nossa melhor chance de sobreviver ao que está por vir. Concorda? Sim. E sobre a proposta do Brock? Consegue imaginar dois ex-inimigos vivendo sob o mesmo teto? Não vai querer mais se vingar? Ainda vou me vingar. Mas não de vocês. Tem a minha palavra. Essa trava é diferente de outras já vistas. Precisa encantar seu cinzel para usá-la.